الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محاجة البيضاء أما بعد رشبيتات زرماوش إن شاء الله neste curto tempo vamos tentar fazer uma reflexão em torno do versículo do Surat al-Baqarah, onde Allah subhanahu wa ta'ala dá-nos uma orientação, havendo necessidade de nós, portanto, refletirmos ou analisarmos aquilo que é a nossa realidade hoje com relação a este versículo, julgamos que há necessidade de tentarmos fazer uma radiografia, vermos se realmente este versículo hoje em dia nós estamos à altura do seu cumprimento ou não. Aliás, este é um ensinamento do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde ele diz: "Al-kayyisu man dana nafsahu wa 'amila lima ba'da al-maut." O profeta diz: "O inteligente é aquela pessoa, portanto, que consegue fazer o quê? Fazer o balanço das suas ações e logo, depois de chegar à conclusão, intensifica a prática de boas ações que vão lhe servir, portanto, na vida do além." E de seguida o profeta diz: "Wal-ajizu man atba'a nafsahu hawaha." O incapaz é aquele que segue seus caprichos, segue sua vontade e deseja que Allah subhanahu wa ta'ala o perdoe. E deseja que Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, derrame sobre ele a sua bênção, só por ele desejar. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat al-Baqarah: "Wala tunkihu al-mushrikina hatta yu'minu, wal 'abdu mu'minun khayrun min mushrikin walau a'jabakum. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idhnihi wa yubayyinu ayatihi lin-nas la'allahum yatadhakkarun." Allah dá uma ordem neste versículo, dizendo: "Wala tunkihu al-mushrikina hatta yu'minu." E não façais casar vossas filhas com idólatras até eles, portanto, trazerem a fé, trazerem imã, até eles tornarem-se crentes. Neste versículo, aqui logo no início, tem uma partícula que é o lam, que chama-se la nahia. E este tem um grande desempenho na língua árabe. La nahia é uma partícula de proibição. Onde entra esta partícula, significa que não há nenhuma possibilidade da pessoa ter brecha a respeito da proibição que vem plasmada neste versículo. Não há exceção. E também não existe brecha nenhuma. La nahia tufidu al-hal wal-mustaqbal. E o sentido e a aplicação deste versículo, por causa desta partícula, significa proibição no presente, assim como no futuro. Razão pela qual existe esta partícula. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Wala tunkihu al-mushrikina hatta yu'minu." Não façai casar vossas filhas aos idólatras até eles tornarem-se crentes. É uma proibição. Primeiro vamos analisar onde é que nós estamos posicionados com relação a esta proibição que vem por parte de Allah. E de seguida Allah subhanahu wa ta'ala traz uma comparação dizendo: "Wala 'abdu mu'minun khayrun min mushrikin walau a'jabakum." Em verdade, um crente escravo ou um escravo crente
é melhor que um idólatra, por mais que vos admireis com o idólatra. E admira, portanto, para com o idólatra, tem de várias formas. Uma das formas, nós nos admiramos através da sua posição social, ou algum interesse que nós temos, ou nós, portanto, ambicionamos que isso só encontramos neste momento com o idólatra. Mas Allah subhanahu wa ta'ala faz a comparação, e esta comparação foi na altura que existia a escravatura. Depois o Islã, portanto, veio revogar esta lei. Mas o que está revogado é a escravatura. O versículo em si continua a vigorar. Esta comparação é para nós vermos o jeito que era tratado um escravo. Era propriedade individual. Allah subhanahu wa ta'ala diz que nós darmos casar a nossa filha, portanto, a um escravo crente, é melhor do que dar um idólatra. Por quê? Ulaika yad'una ila an-nar. Porque estes idólatras convocam, ou as suas ações convocam para o fogo infernal. Wallahu yad'u ila al-jannah. E Allah subhanahu wa ta'ala yad'u ila al-jannati wal-maghfirati bi-idhni. Allah subhanahu wa ta'ala, com a sua permissão, convoca para o paraíso e para o perdão. Aqui há que nós também tentarmos parar e refletirmos. Qual tem sido o nosso comportamento com relação a esta ordem divina? Nós estamos todos conscientes que hoje em dia nossas filhas ou nossos filhos, depois de crescerem, eles são autônomos. Não precisam de opinião nem conselho dos pais, eles decidem por si, sem necessitar de nenhum conselho. E os pais também, por sua vez, tomam a mesma posição. Se é algo que é da sua autoria ou do seu interesse, também não precisa de consulta, apesar do que o Islã recomenda isto. Então, hoje, as nossas filhas chegam e nos apresentam. Elas já programaram tudo, quando chegam dizem que, olha pai, este é o meu namorado, quero casar com ele. O pai gosta da filha, ama muito, para não decepcioná-la, dá o aval. Diz que não tem problema, só basta fazer nikah. Basta fazer nikah. E o nikah é sunnah. E no sunnah só se ganha recompensa para todo aquele que tem a fé, que tem imã em Allah. Este género eu admito ou aceito na minha família porque está bem posicionado. E não só ele aceitou nikah. E nikah, segundo a nossa definição, consiste em ir numa mesquita, o noivo pôr o confio o juba e as pessoas testemunharem, depois receberam os presentes, aí o nikah já foi consumado. E este noivo, quando lhe é convidado, olha, nós somos muçulmanos, se você quer casar com a nossa filha, fica muçulmano. Ele diz, não tem problema, isso só concordo e aceito plenamente. Depois da cerimónia, a partir do momento que ele abandona a mesquita, ele volta para a sua origem. E nós estamos convictos que a nossa filha entregamos a um muçulmano. E ele ficou muçulmano naqueles momentos porque o objetivo é levar a esposa. E depois de se casar, diz, olha, eu só apenas queria levar a ela. Já que eles disseram que eu tinha que ficar muçulmano, aceitei naquele momento, eu estou na minha religião. Ela que pratica, eu vou na minha. Onde é que nós nos posicionamos com relação a este versículo que Allah subhanahu wa ta'ala nos dá esta orientação e esta ordem? Isto chama-se muhadda, é desafiar diretamente Allah subhanahu wa ta'ala. E todo nikah que for praticado com um não muçulmano, o nikah é nulo. O nikah é nulo.
por mais que geram filhos, os filhos são frutos de adultério. Esta cerimônia, o sermão que se fez, não é válido. Porque este homem não está convicto. E nós sabemos que o nikah não é o sinônimo de obrigação de casamento. Porque não há imposição para a religião. Allah subhanahu wa ta'ala diz, La ikraha fi din. E não só o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam já disse, se vos aparecer alguém que vocês estejam satisfeitos com a sua religiosidade, então façam casar a ele. E nós, como olhamos para o lado material, e na maior parte das vezes nós precisamos de obter algum dividendo ou algum benefício com este género, se aparece alguém, independentemente da sua crença, ou se ele reúne todos os requisitos, excepto a parte material, este fica de fora. Não reúne requisito para nós. E nós, quando somos interrogados, qual é a sua religião? Sou muçulmano. E o muçulmano não descreia as ordens divinas, não descreia as ordens de Allah. Não confronta aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala proibiu. Esta é a nossa realidade. Infelizmente, esta é a nossa realidade. Nós entregamos nossas filhas. E nossas filhas também, elas pensam que estão casadas. E isso tem consequências. Porque aqui, o assunto ou a vantagem da mulher não é, portanto, ela conseguir aquilo que ela quer ou que suas vontades mandam. As vontades sim devem existir, mas devem ter suporte daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala dita dentro das suas regras. Muitas das vezes as nossas irmãs aparecem, Sheikh, eu tenho um namorado. Quer dizer, vergonha também já não existe. Diz que foi ter com um Sheikh e logo ela, a introdução dela já é negativa. Eu tenho um namorado. E eu amo a ele. Esta é uma forma de estar a tentar embelezar o Sheikh para não ter alternativa e logo facilitar. Eu amo a ele. Parece que ouvirem que os Sheikhs, quando falam de amor, ficam derretidos e eles logo contrariam o Sunnah e o Sharia. Eu amo a ele. Será que não posso casar com ele? Já que o muçulmano é permitido casar com a não muçulmana. Aqui não tem que haver comparação. Allah subhanahu wa ta'ala é quem dita as leis. E ele é que é o Criador. E tudo quanto tem a ver com o seu reino, a responsabilidade é dele. Allah subhanahu wa ta'ala, se o Senhor permitiu ao crente muçulmano casar com mulher judia ou cristã, permitiu aos povos do livro, que é judia ou cristã, praticante. E não permitiu casar com outra pessoa, com ateu, com adoradores de fogo. Apenas permitiu estes dois povos. Por quê? Muitas das vezes nós só fazemos comparações sem fazer uma análise profunda. Se estudarmos os casos, só nós comparamos. Por que Allah subhanahu wa ta'ala permitiu ao muçulmano casar-se com judia ou cristã e não ao contrário? A muçulmana é proibida. Seja judeu, seja cristão, muçulmana não é permitida casar-se com ela. Por quê? Primeiro, dizer que o crente muçulmano, ele acredita nestas religiões e nos seus mensageiros. Porque assim Allah subhanahu wa ta'ala nos disse, Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Amana ar-rasul, os mensageiros creram naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala revelou para eles. E também os crentes também acreditaram nisto. E todos eles acreditam em Allah, nos seus mensageiros e nos seus anjos. Esta é a particularidade. O muçulmano acredita na religião ou no judaísmo ou no cristianismo e acredita nos seus mensageiros. Daí, o muçulmano casando-se
a judia ou cristã, ele cumpre com o princípio islâmico de que lá ikrah fi din, não há imposição na religião. Ela tem a liberdade ou goza a liberdade de praticar a sua religião, e o muçulmano goza a liberdade tanto de praticar a sua religião. E os filhos que foram gerar ali são legítimos muçulmanos por causa do hanifia, do monoteísmo puro. Esta é a razão. E não só, ao contrário, aliás, e não só, o responsável pelo lar é o homem. Há esperança se este muçulmano for crente, na verdade, de ele influenciar, por não haver grandes diferenças em termos da orientação divina, do monoteísmo puro, é ela abraçar o Islã. Mas em contrapartida, na mulher muçulmana, não pode, porquê? Apesar do muçulmano acreditar nestes livros e nos seus mensageiros, o judeu e o não muçulmano não têm a mesma crença com relação ao Islã. O judeu e o cristão não têm a mesma crença com relação ao Islã. Ele vê o Islã e vê o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam como um violento, como alguém que espalhou a religião através da violência, através da espada. E olham como inimigo. A mulher dentro deste lar não será capaz e não será possível cumprir com a sua religião. Por mais que, em princípio, ele venha dizer que não, você fica a praticar a sua e eu vou praticando a minha. Isso terá um tempo limitado. Ela quer fazer jejum, naquele momento que não, de dia, ele precisa da esposa. E ela está de jejum. Não será possível ele negar quando o seu esposo assim quiser. Mas enquanto que o muçulmano, a mulher judia, se estiver a cumprir com um dos seus rituais religiosos, ele cumpre porque conhece, porque o Islã aborda esses assuntos, aborda esses aspectos, de uma forma detalhada. Eis aqui a diferença. Não temos que comparar como se estivéssemos a competir. Se ele fez, então eu tenho que fazer também. Portanto, esta é a proibição que Allah subhanahu wa ta'ala traz. Dizer que isto tem consequências negativas na geração deste lar. Primeiro, uma das consequências é no momento em que houver necessidade de herança. Se Allah assim o permitir, for o homem primeiro a falecer, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam já explicou claramente: la yarithu al-muslimu kafiran wa la kafiru musliman. O muçulmano não herda do não muçulmano e vice-versa. Aqui está claro. Tem aqui filhos. O pai morreu. Elas, se seguirem a religião da mãe, não terão este benefício. Não herdam de seu pai por causa de diferença religiosa e de crença. Este é o hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, um hadith autêntico. Por mais que na minha lógica não tenha sentido, mas o din não necessita de lógica. O din é segundo aquilo que está plasmado dentro do Coran e do Sunna. A minha pobre mente não consegue reconhecer isto. Esse é o meu problema, esse é devido à minha fraqueza. Mas a realidade é esta. Como é que vai ser? Vamos filosofar nisto, que tem leis estipuladas por Allah subhanahu wa ta'ala? Vamos tentar embelezar isto? Dizer que não, mas já que é filho, é para uma maneira, pelo menos um bocado. O Islam está a dizer que não. Não, essas são as consequências. Ela almeja fazer salat de janaza, fazer dua para Allah subhanahu wa ta'ala conceder-lhe um bom lugar ao seu pai. E o profeta diz: quando o ser humano morre, uma das coisas que beneficia é este, deixar o seu filho bondoso fazer dua de intercessão para o seu pai. Mas este dua não é aceite. Esta é uma consequência
traz uma tristeza para esses filhos. Não vamos fazer solar de janaza por um kafir. É haram, não é permitido. E estes são filhos, como é que vão fazer? São consequências negativas. Por causa de amor, e deixamos aquilo que é a lei de Allah, aqui estão as consequências. Não é possível. Outro vem e diz que não, será que eu posso tirar a sadaqa para o meu pai? Não vale. Não é permitido. Posso participar, eu posso dar banho, ou posso estar lá. Agora, a questão que se coloca é, vais dar banho ao seu pai ou sua mãe, tudo bem. Quais são os conceitos religiosos que você vai utilizar? Quais são os rituais islâmicos? Vai dar wudu também? Wudu é ibada. Wudu é adoração. Vai dar wudu também ao seu pai? Mas é preciso percebermos que os filhos aqui não têm problema. Perante Allah, estes filhos não têm problema nenhum. Só que são filhos frutos de adultério. São filhos frutos de adultério. Essas são as consequências negativas que este tipo de comportamento, de nós desafiarmos aquilo que são os ensinamentos divinos, nos trazem. Como é que podemos resolver isso? Já está estragado. E quando ocorre isto, já começamos a tentar consertar, já não é possível. As filhas, ela é meu pai, posso ir no cemitério? E nós sabemos que isto é proibido no Sharia. Há de vir alguém, pode ir porque é seu pai. Qual é a base? Não é a base Sharia, é a base da lógica dele. Perante Allah, este seu decreto terá seu posicionamento. Allah é que vai resolver. Allah é que sabe como é que vai resolver com ele. Você disse que não pode, não vê mal nisso. Eu consigo. São esses problemas que ocorrem. As filhas também querem ir para o cemitério participar no funeral. Diz que é meu pai. Existem outros rituais, outras cerimônias religiosas. Os familiares devem participar. As filhas também querem participar. Tudo isto que viola os princípios do din. Tudo isto viola os princípios do Sharia. Por causa deste comportamento, veio criar danos e grandes consequências nesta geração. E nós, quando praticamos, quando decidimos, apenas colocamos aquilo que é a nossa vontade, o nosso ponto de vista, e nem queremos ver se isso está correto ou não, o que é que Allah subhanahu wa ta'ala diz ou não. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, quando emigrou para Medina, depois de fundar o Estado Islâmico em Medina, todas aquelas mulheres que abraçaram o Islã estavam casadas com idólatras, ele rompeu seus casamentos. Incluindo sua filha Zainab, casava-se com Abil As bin Rabia. E este Abil As bin Rabia casava com a filha do Profeta Sallam, ele foi cativo, portanto, na Batalha de Badr. O Profeta pegou este e soltou-lhe sob condição de ele mandar de volta a sua filha. E ele concordou. Quando chegou em Meca, mandou de volta a filha do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No andar do tempo, este abraçou o Islam. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lhe devolveu sua esposa e fez o khutbah. O profeta proibiu isto. Combateu. E se ocorre no nosso seio este tipo de comportamento, devemos proibir. Porque assim o Sharia diz e ordena. As pessoas vão falar, não vão falar, mas o que prevalece é a ordem do Criador. O Criador desses todos que estão a falar. Ele é que tem o direito de impor, de trazer aquilo que é bom ou é benéfico para suas criaturas. Isto não é de hoje. E qual tem sido o nosso papel para estancar isto? Para acabarmos, erradicarmos isto, qual tem sido o nosso papel, nós como pais, como crentes muçulmanos?
Será que temos feito algum contributo? Temos feito alguma coisa? E se não, por quê? Porque aqui há violação daquilo que é a ordem de Allah. E segundo os ensinamentos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando se viola a ordem de Allah, as consequências iniciam aqui no dunya assim como no akhira. Hoje em dia estamos cheios de problemas. Dentro dos nossos lares também são problemas. Às vezes nós nem sabemos quais são as causas. Só estamos a ver as consequências só. Uma das causas é a desobediência daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, nos ensina. E uma das consequências deste tipo de matrimônio. Você encontra uma família, as filhas aceitaram, os filhos aceitaram ser muçulmanos. Quando chega o mês de jejum, entra nesta casa, o ambiente é triste. Porque o homem, depois de casar-se com ela, ele muda, diz que eu não quero essas coisas. Liga o Corão que está a fazer barulho, essa música está a incomodar aqui. Esta música está a incomodar, não entende? E isto, por outro lado, nós também somos culpados. Porque nós, quando convidamos, nem fazemos o acompanhamento. Quando ele traz o shahada, só verbal, que no coração não tem nada, essa é a razão também da invalidez deste shahada, porque as ações dependem das intenções. Eles proferem esta palavra, shahadu an la ilaha illallah anna Muhammad Rasulullah, só para levar aquela senhora. Mas nós não temos dado nenhum contributo. E isto ocorre. Temos nossas filhas que nós demos a estes. Portanto, é preciso mudarmos de atitude em cumprimento deste versículo. Quando ele vem, é preciso fazermos um estudo. Como é que nós vamos terminar com isto? A proibição é isto que Allah subhanahu wa ta'ala já disse, já ordenou. Mas o nosso contributo para combatermos isto, qual é que deve ser? Primeiro, devemos pôr o materialismo de lado. Com isto, não estou a dizer que não pode lutar para adquirir bens materiais. Não é isto. Porque o Islã, uma das suas recomendações é o equilíbrio entre as ações do dunya e do akhira. Por essa razão, o profeta dizia, procure o seu dunya como se não quisesse o akhira. E procure o seu akhira como se não quisesse o dunya. Equilíbrio é que deve existir. Mas com isto estamos a dizer o materialismo, aquele interesse, devemos diminuir. Não olhar para este idólatra os benefícios que nossa filha há de ter. E também nossas filhas devem ter atenção em diminuir este materialismo. Não se apaixonar por um homem, por aquilo que ele vai lhe oferecer em termos de bens. Dizendo que quando casar com aquele, tudo está organizado. A despensa estará recheada e não haverá problemas. O meio de transporte será daqueles mais modernos possíveis. E vou trocar de dois em dois dias ou cinco em cinco meses. Não tem que olhar para estas particularidades. Primeiro, tem que colocar aquilo que é a satisfação de Allah em frente. Primeiro, é obedecer a Allah. Segundo, é que são as coisas que têm a ver conosco. Qual é o nosso desempenho? O nosso papel? Ele vem logo, logo sempre já, prontos, fica muçulmano. Então, se ele quer ficar de verdade, é preciso dar-lhe um tempo. Dar-lhe um tempo, criar ações reais que venham influenciar ele a mudar de verdade. Se ele veio com a intenção da mulher, ele vem adquirir mais uma outra coisa, a crença em Allah. Pedir hoje, você está bom, daqui eu fico muçulmano e que eu aceito. Então vamos lá na mesquita, ele vem. Não lhe ensina o que é mesquita. Também como vai lhe ensinar uma mesquita? Porque o próprio pai nem sabe o que quer dizer mesquita. Quando vem na mesquita, perde tempo a ver o seu telefone, a mostrar que é mais, a conversar, quer dizer, saiu de casa e veio apanhar pecado justamente na mesquita. Será melhor ficar lá. Como é que vai ensinar que mesquita é isto? Ele não sabe. Ou vai levar na mesquita no dia de Juma, ou no Ramadã, dizer que nós muçulmanos temos a nossa tradição, badias, chamuças.
Nós somos assim. E aí logo, o Islã tem a ver com sexta-feira e Ramadã. É isso que nós ensinamos. Só ensinamos a gastronomia que é mais usada no lado dos muçulmanos. Nós temos que ensinar a fé, levar para os locais próprios, ele aprender, entregar pessoas que nós julgamos que estas podem ensinar este a conhecer o verdadeiro Islã. E dar-lhe tempo, se for possível, dizer que olha, só daqui a 3 anos, se eu olhar a sua mudança, eu entrego minha filha. Qual é o problema de dar isso? Daqui a 3 anos, queres casar com minha filha? Ah, mas a ela, assim, então daqui a 3 anos muda, eu vou avaliando o seu comportamento. Se ele tem interesse, não vai abandonar. Mas se o objetivo é ela, o dia seguinte você não vai lhe ver. Mas também isso requer sacrifício por nossa parte. Porque o que nós queremos dele não é o Islã dele. É aquilo que ele tem. Portanto, é isto que Allah subhanahu wa ta'ala nos ordena. E a cada um de nós tem a responsabilidade de velar pela sua família. Kullukum ra'i wa kullun mas'ulun 'an ra'iyatihi. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: todos vós sois pastores e cada um será interrogado e responsabilizado pelo seu rebanho. Você é pai de família? Tem sua filha? Deu a um idólatra? Não pense que isso termina aqui. Perante Allah, vais responder. Outros colocam: mas também esses muçulmanos são assim mesmo. Eu dei a minha filha a um muçulmano e ela está a sofrer. Mas também, se ele diz que é muçulmano, independentemente de nascer muçulmano ou ser de uma família muçulmana, é preciso avaliar seu caráter. Assim o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam recomendou. Não basta ele dizer que eu sou muçulmano ou ter um nome árabe. Porque muitas das vezes nós pensamos que o Islã é sinônimo do nome ser árabe. Razão pela qual, quando alguém abraça o Islã, primeira coisa, tens que mudar de nome. Hein? Isso não faz parte de sunnah. O Sunna diz que deve mudar de nome se este tiver contradições com o Islã. Por exemplo, Warda, na língua árabe, significa rosa. E se ela ficou muçulmana dela, é rosa. Diz que não, tens que mudar de nome, porque é aquela que está em árabe, rosa, também não muda. Esta é que tem sido nossa preocupação. Portanto, estas recomendações devem ser aplicadas na íntegra. Não devemos colocar de lado, porque o risco e as consequências deste tipo de matrimônio que nós deixamos andar são maiores. E a responsabilidade perante Allah é maior. Allah irá nos julgar. Como é que você cuidou de sua família? Porque esta família é sua dádiva. Tem muita gente que está a lutar dia após dia, noite após noite. Hospitais, medicamentos tradicionais, convencionais, para ter filhos, não conseguem. Allah agraciou assim. É preciso agradecer este nama, este seu favor. Daí a responsabilização da forma que nós estamos a cuidar da nossa família. Você ofereceu um idólatra, não pense que vai dizer que não era minha filha, eu estou livre. Será julgado perante Allah. Você será responsabilizado por este ato. Por quê? Porque Allah subhanahu wa ta'ala proibiu e você desafiou aquilo que são suas ordens. Respeitados irmãos, esta é a reflexão que eu gostaria de deixar em primeiro lugar para mim e para todos nós fazermos e analisarmos profundamente qual vai ser o nosso desempenho a partir deste momento que nós fizemos esta reflexão. Estamos a cumprir. Deus vai romper. Não vai dizer que já casou. Uai, está a dizer, interrompa. O Sunna também já explica, o profeta já rompeu esse tipo de casamento. É crente? Vai romper. Não é? Não vais. Mas saiba que terás a responsabilização deste ato. É isto que nós gostaríamos de partilhar. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos incluam de entre aqueles que cumprem com as suas ordens. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.